Então, assim, existem assim montes de seres microscópicos, tá? Aqui você está vendo os vírus, bactérias e os protozoários, né? Depois a gente vai falar também dos protozoários, tá? As bactérias, elas são chamadas de procariontes, tá bom? Daqui a pouco a gente vai ver o que que são procariontes. Mas espera aí, eu coloquei seres para todo mundo. O vírus, na verdade, ele não é considerado um ser, ou seja, um ser vivo, tá? A maioria dos cientistas não considera ele um ser vivo, tá? Por que que não consideram ele um ser vivo? Porque, na real, assim, o vírus, ele só é uma capinha de proteína com o materialzinho genético dele, que é aquela coisa, o DNA, né? O célebre DNA, né? Que nós temos no núcleo das nossas células e tal. O vírus, ele só é uma capinha com DNA dentro, tá bom? Material genético dentro. Então, assim, aqui você tem vários tipos de vírus, né? Por exemplo, esse vírus da hora aqui, que é o bacteriófago, né? O bacteriófago é aquele vírus que ele é especializado em atacar bactérias, né? Então, se essa aqui, coitada, é uma bactéria, né? E ele vai lá, ataca, injeta o DNA dele na bactéria, tá? Para ele poder se reproduzir, tá? Esse aqui é adenovírus, né? O vírus que causa resfriados, causa outras coisas também, mas o vírus do resfriado, ele é um desse tipo aqui, adenovírus, tá? Esse aqui é o influenza, né? O vírus da gripe. Então, na real, o que que esses vírus todos são? São capinhas. Né, capinhas contendo o DNA deles dentro. É só isso, tá? Todo vírus, ele é um parasita obrigatório. O que significa parasita obrigatório? Significa que ele tem que invadir uma célula para poder se reproduzir. Por que que ele não faz isso com a célula dele? Porque ele não tem célula, entendeu? O vírus, ele não tem célula, ele só é a capinha cobrindo os DNA dele, tá bom? Então, tá, o vírus é um parasita, né? Porque ele tem que parasitar alguém, ele tem que invadir uma célula, claro que ele só vai causar mal para essa célula, por isso que ele é um parasita, tá? Para ele poder se reproduzir, ele não consegue se reproduzir sozinho. Tá, como é que ele come? Né? Será que o vírus come? Será que faz cocô? Será que ele respira? Não, o vírus, ele não faz nada disso. É por isso que ele não é, na real, considerado ser vivo, entendeu? Porque ele não come, ele não faz cocô, ele não respira, ele não tem metabolismo. Tá bom? Por exemplo, se o vírus estiver no ambiente, enquanto ele ainda não invadiu uma célula, pensa, coronavírus, ó, o cara tá aqui, tá? Ele tá lá no ambiente, ele é uma coisa, entendeu? Ele não vai procurar comida, ele não é nada, ele só tá ali, paradão, até o momento que ele invade alguém, né? Se ele é especialista em invadir o humano, né? Sistema respiratório de humano, aí sim ele vai acordar dentro de você. E vai começar a invadir suas células para ele poder se reproduzir. Mas enquanto ele não invade ninguém, ele é um nada, entendeu? Ele tá ali jogado no ambiente, não respira, não come, não dorme, não nada, entendeu? Por isso que ele não é bem considerado um ser vivo, embora ele se reproduza, tá bom? Vamos ver aqui basicamente uma relação de tamanho, assim, bem grosseiro, para você ter noção. Porque eu falei para você que são todos microscópicos, né? Mas como que é esse negócio de microscópico? Cara, o vírus, ele é um negócio tão pequeno, mas ele é tão mega minúsculo, tá? Que você precisa de um microscópio eletrônico muito poderoso para você poder enxergar ele. Então, tipo, ó, o vírus seria um tamanho assim, uma bactéria, ó, bactéria, né? Perto, ele é muito maior do que ele. Esse aqui é um protozoário. Depois a gente vai falar de protozoários, mas olha, protozoários, você tipo um gigante perto desses dois. É só para você ter uma relaçãozinha de tamanho, só para você ter noção, tá? Agora, olha só. Você olha e fala assim, pô, isso aqui é o vírus, né? Ah, tá, esse ser que nem é um ser direito, né? Ele é fraco, pequeno, atrasado, olha, uma porcaria esse ser. Ah, será que ele é tão atrasado e tão porcaria assim? Ó, esse cara aqui, coronavírus. Ah, olha o que que esse ser pequeno, xoxelento e atrasado consegue fazer. Ele consegue fazer a humanidade parar, velho. Né? O ser humano que é o que se coloca que é o tipo é o ser mais top que existe no planeta Terra, é o máximo, é o bom, aquela coisinha lá fez parar tudo, entendeu? Então, olha só, essa imagem aqui, essa imagem muito da hora, tá? Mostra uma cidade, né? O vírus se espalhando aqui por tudo, entendeu? Então, na real, você não pode dizer que ele é um ser não evoluído, tá? Não existe isso. O que parece para você é muito fraco, muito atrasado, muito nada,
pode ser muito poderoso, tá? É, as perebas lá que os vírus podem causar, gripe, né? Vírus da gripe, o vírus influenza, o sarampo é causado por vírus, a rubéola também, desculpe, a rubéola, caxumba, que é aquela doença que incha aqui os lados do pescoço. A rubéola ela é parecida com o sarampo, né? Essas duas doenças, elas dão manchinhas vermelhas na pele, mas são dois vírus diferentes, tá? O sarampo, ele é muito perigoso, porque ele pode dar uma febre muito alta, pode causar uma série de outras complicações, né? A rubéola, ela é mais fraquinha do que o sarampo, só que ela é muito perigosa para mulheres grávidas, né? Porque ela pode causar um monte de problemas no neném, né, no feto lá que está na gestação, tá bom? Hepatite, né, hepatite é uma doença do fígado, né, então todas essas são viroses, tá, são todas doenças causadas por vírus, tá, catapora, catapora é aquela que dá aquelas bolinhas, né, que ficam coçando pra caramba, e febre e tal, isso é catapora. Poliomielite muito braba, né, essa doença é a paralisia infantil, né, então para isso que leva as crianças para tomar aquela vacina de pólio, né, que é a vacina da gotinha, tem que levar todo ano as crianças pequenas, porque a pólio, ela é uma doença muito feroz, né, quem sobrevive pode ficar paralítico, né, da cintura para baixo, ela ataca o sistema nervoso, então é um vírus bem desgraçado, né, o vírus da poliomielite, tá bom? E quando os vírus têm a ajudinha de alguém, né, eles podem ficar ainda mais poderosos, né, para eles poderem se espalhar mais fácil. E esse é um cara, né, que transmite, que transporta muitos vírus, que é o mosquito Aedes aegypti, né, que é o mosquito, né, da dengue, que você conhece bem, aquele que é mosquito que tem, ele é um pernilongo, mas ele tem essas bolinhas brancas aqui pelo corpo. Né. Esse cara, ele é um motoboy de vírus, tá? Porque olha a quantidade de vírus que esse cara carrega, né? Dengue. O dengue, ele não é um vírus, é quatro tipos diferentes de vírus, tá? Ele leva o vírus da Zika, da chikungunya, e agora, né, ele tá levando também o vírus da febre amarela. Então, esse cara aqui, realmente, ele é terrível. Se você vê um pernilongo desse com essas bolinhas brancas assim, né, vamos olhar ele de novo ali, ó. Pernilongo com essas coisinhas brancas, meu Deus, consome, se mata. Entendeu? Some com isso, tira todas as coisas que junta água na sua casa, no seu quintal, elimine esse mosquito, porque olha aqui a quantidade de doenças que esse cara tá levando, tá bom? Tá, então agora a gente vai dar uma olhada num vírus especial, que é o bacteriófago, que é o vírus que o próprio nome diz, é um vírus especializado em atacar bactérias. Então, assim, ó, o que que aquele vídeo ele tá mostrando os bacteriófagos, tá bom? O bacteriófago é um tipo de vírus que ele é especializado em atacar bactérias, tá? Para ele atacar as bactérias, ele tem uma estrutura, não vou dizer corpórea, porque o vírus ele nem tem corpo, entendeu? É tipo uma cápsula especial ali, né, de proteínas, que serve como se fosse tipo uma seringa de injeção, entendeu? Então ele tem isso aqui, tipo, como se fosse a cabeça dele, tá ligado? Dentro dessa parte aqui da estrutura dele tá o DNA do vírus, certo? E daí ele tem essa parte aqui, né, que esses pezinhos, essas coisas, ele usa isso daqui para poder se grudar na bactéria, entendeu? Para ele se firmar nela e poder injetar esse DNA dentro dela. Isso que é o que ele faz, tá? Vamos ver como é que funciona isso, então. É assim, existem esse ataque do vírus
a bactéria, né, ele faz isso para quê? Porque ele precisa se reproduzir. Como ele não tem célula, ele tem que usar as estruturas que estão na bactéria, né, para ele poder se reproduzir, se replicar, tá? O vírus bacteriófago, ele faz isso, só que ele tem assim, você divide o ciclo dele em duas partes, é o ciclo lisogênico e ciclo lítico, tá? Esse ataque dele é dividido em duas partes, basicamente, tá? Vamos entender o que que é primeiro o ciclo lisogênico, que é o que vem primeiro, tá? O que que seria o ciclo lisogênico? O vírus ataca a bactéria, tá? Atacando, ele injeta o DNA dele na bactéria, tá? E o que que acontece? O DNA do vírus, ele entra dentro da bactéria e fica incorporado, né, ao DNA dela, ele se gruda, as moléculas se unem, tá? A molécula do DNA da bactéria se une com a do vírus. Só que isso, tipo, não faz nada para a bactéria, entendeu? Ela continua levando a vida dela normal, continua se reproduzindo, tá? E ela vai passando, tipo, as bactérias filhas, elas têm também o DNA do vírus, tá? E aí o que que acontece? Vamos entender lá pelo que você viu lá no vídeo, né? Vamos ver as fotinhas do vídeo, então. Então, o ciclo lisogênico, tá? Então, ali você tem o vírus está aqui, né? Ah, esse nome aqui, né? O fago, né? Na verdade, as pessoas não falam bacteriófago, né? Você fala mais o fago mesmo, né? Então, fagos são vírus que atacam bactérias, tá? Então, aqui, como você viu lá no vídeo, né? Tem zilhões de bactérias, tá? E o vírus está lá, ele está se aproximando. Essa aqui é a bactéria, né? Vista bem pertinho. Tá, aí agora ele vai atacar a bactéria. Então, ele se posiciona aqui na superfície da bactéria. E o que que ele faz? Ele vai injetar o DNA dele na bactéria, tá? Então, ele está injetando. Aí o que que acontece? Aqui o DNA dele, né? Isso que dá para você ver bem isso daí lá no vídeo, né? O DNA dele tá aqui, ó. Você pode ver aqui, ó. Bem, bem facinho de ver. É o DNA do vírus e aqui tá o DNA da bactéria, tá? Então, como é que ele vai fazer? Ele vai se incorporar. Então você vai ver que, ó, tá vendo? Ele já tá, tipo, as duas moléculas estão se grudando ali, entendeu? Então, olha só, metade aqui do vírus e, tipo, metade da bactéria, tá? Então, o DNA está incorporado ali, tá bom? Aí, olha só, essa bactéria que está com o DNA do vírus, com o DNA de bactéria, ela já está se dividindo, certo? Então, as bactérias fazem isso direto. E aí, ela continua lá se dividindo, e as bactérias filhas e as netas das filhas, e lá, todas elas vão ter esse DNA de vírus, tá? Aí, quando é que começa a segunda parte do ciclo, que é o ciclo lítico? O ciclo lítico é assim, é o momento que o DNA do vírus começa a comandar a bactéria. Tá? Então ele vai usar as estruturas da bactéria para começar a replicar vírus, tá? E aí se replica, replica pra caramba, até o momento que a bactéria se rompe e centenas de vírus são liberados, tá? Então é o momento que ele realmente ele começou a atacar a bactéria. Então ele começa a produzir lá, né, centenas de virusinhos iguais a ele ali dentro da bactéria e pá, liberou, entendeu? E daí os vírus saem, todos vão em busca de novas bactérias e lá, isso aí. Beleza? Tchau.